galera, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Como vocês sabem muito bem, é muito comum em Hollywood as fusões e aquisições, e já faz algum tempo que existem especulações em volta da Lionsgate, não só a Lionsgate podendo ser comprada por uma empresa maior, como a Starz, que é uma divisão da Lionsgate, poder ser desmembrada dessa empresa principal e ser vendida separadamente, o que de fato eles estão estudando, e eu gostaria de falar um pouquinho a respeito disso no vídeo de hoje. Então, vamos lá! E só explicando, né, a Lionsgate, para quem não sabe, é uma empresa fundada em 1997 lá no Canadá, mas ela é uma empresa canadense-americana, né, porque tem muitos acionistas dos dois lados da fronteira, digamos assim, e eles compraram em 2016 a empresa Starz. Então a Lionsgate não é a fundadora da Starz, eles compraram a Starz depois de muito tempo que ela já existia, porque a Starz é inclusive mais antiga do que a própria Lionsgate, né, foi fundada acho que em 1994, não me lembro exatamente. E a Lionsgate pagou 4.4 bilhões de dólares pela Starz, e agora eles estão com a expectativa de ganhar praticamente o dobro, né, do que eles pagaram no ano de 2016 pela própria empresa. Então, a Lionsgate não está à venda, pelo menos é o que tudo indica, diferente de especulações por aí, né, que estavam dizendo que a Apple ia comprar a Lionsgate. Talvez o plano seja vender a Starz para uma empresa e depois de um tempo colocar a Lionsgate à venda. Então isso ainda é uma possibilidade, mas no momento eu diria que a Lionsgate não está à venda, pelo menos não da mesma forma que a Starz. E muitas pessoas pediram para eu abordar esse assunto hoje em um vídeo, porque alguns sites brasileiros falaram a respeito desse assunto, só que não é uma novidade, eu acabei não trazendo um vídeo sobre isso, mas isso já saiu no começo do mês de novembro, então é uma novidade, né? Mas não é uma novidade tão recente assim, porque desde a earnings call que eles fizeram, eles já falaram a respeito disso, eles já botaram praticamente as empresas à disposição, o que levou muitas revistas, né, como a Variety, a fazer uma matéria a respeito disso, falando que a empresa está fazendo um leilão entre as gigantes. O que é muito interessante, né, porque em um momento como esse, o mercado de streaming está extremamente valorizado, muitos grandes players estão entrando na operação, a gente viu a Disney entrando algum tempo atrás, a gente viu a Warner, a Paramount, a Apple, a Amazon, né, que já entrou há algum tempo, mas também está tentando evoluir sempre, a própria Netflix pode ter interesse em comprar. Então eles estão aproveitando esse momento, porque o Starz Play não tem um potencial tão grande assim. Se não me engano, eles têm hoje 12 milhões de assinantes ao redor do mundo todo, que não é um número descartável, mas não é um volume de assinantes de encher os olhos, né? Você não fica impressionado com 12 milhões, ainda mais considerando que eles têm assinaturas bem baixas, eles sempre fazem promoções com 50% de desconto, não é uma assinatura tão alta, nem no preço cheio. Então não é um bom negócio, digamos assim, para uma Lionsgate, porque é uma estrutura muito grande que eles precisam ter para tocar um serviço de streaming mundialmente. Então vale muito mais a pena para eles venderem e tomarem mais ou menos a estratégia da Sony, né, que está trabalhando em parceria com muitos serviços de streaming, mas sem ter o seu próprio. Então a gente viu, né, nesses últimos anos um boom no volume de serviços de streaming, e agora a gente pode ver uma enxugada, né, porque muitos serviços de streaming vão se juntar no futuro, possivelmente a HBO Max com o Discovery Plus, por exemplo, possivelmente, né, o Disney Plus e o Star Plus, que é o que muita gente quer, e agora a gente pode ver o Starz Play migrando para dentro de alguma plataforma. Eu não sei se eles vão conseguir vender a Starz por 8 bilhões, por 9 bilhões, como foi o preço da MGM, né, que foi comprado pela Amazon, lembrando que a MGM é uma empresa muito mais famosa, é uma empresa de muito mais renome, é uma empresa de legado em Hollywood, né, uma empresa que já foi o maior estúdio dentro dessa indústria. Então acho que isso tem um tchan a mais ali para a Amazon, né, eu acho que foi um incentivo a mais para a Amazon comprar a MGM. Eu não sei se muitas empresas vão ter esse mesmo incentivo para valorizar a Starz dessa forma. Eu até acredito que eles vão conseguir ganhar mais dinheiro do que eles pagaram em 2016, principalmente porque o mercado está muito quente para esse tipo de compra, todo mundo está querendo cada vez mais conteúdo, mas eu não sei se eles vão conseguir chegar mais ou menos na faixa de preço da MGM. E aqui a reportagem, né, da minha operadora, que falou a respeito disso aqui no Brasil, né, ó, como vocês podem ver, dia 30/11, streaming Starz Play e canal Starz são colocados à venda. Empresa espera lucrar mais do que o valor que deu ao comprar o grupo Starz em 2016. Saiba as companhias que podem se interessar nos serviços. Aqui, né, eles falam um pouquinho mais a respeito desse assunto, eu também não vou entrar em muitos detalhes. E eles falam aqui, ó, em 2016, por 11.4 bilhões de reais ou 4.4 bilhões de dólares. E a Lionsgate deseja vender o grupo por um valor maior, comparando a fusão da MGM com a Amazon, que foi firmada no valor de 8.5 bilhões. Como eu disse,
Eu não acho que esse valor vai ser atingido pela Starz, mas eu acho que eles podem chegar na faixa dos 6 ou 7 bilhões. E aqui, como eu disse, né, não é uma notícia tão recente assim. A gente pode ver no dia 4 de novembro o The Wrap falando: Lionsgate explora, né, venda da Starz em spin-off or sale. Spin-off seria desmembrar e fundir com uma outra empresa, ou uma venda. Então eles não sabem exatamente ainda o que eles vão fazer, mas eles não querem mais tomar conta, né, do Starz Play, mais ou menos o que a AT&T fez com a Warner Media, né, que eles desmembraram a Warner Media, que vai se fundir com a Discovery. Eles querem fazer com Starz, o que é curioso, porque são duas empresas do mesmo ramo. O Starz não tem tanto conteúdo assim. Se você entrar, por exemplo, no Starz Play aqui do Brasil, através do Just Watch, você vai ver que eles têm 194 títulos, né, disponíveis no Starz Play. E se você entrar no Starz Play norte-americano, eles têm 892. Só que muitos são filmes, né, que não tem absolutamente nada a ver com a Starz. São conteúdos comprados, né, digamos assim, para serem transmitidos em território americano, né? Mesmo aqui, né, ó, tem Homem-Aranha de Volta ao Lar, tem Duna, conteúdos que não são originais, né? Aqui La La Land, Luther, que é da BBC, se não me engano, lá na Inglaterra. Então, assim como a MGM, né, alguns meses atrás, é muito difícil saber o que uma empresa estaria ganhando com a compra da Starz Play, né? É muito difícil saber o que a empresa ganharia de catálogo, se eles poderiam simplesmente pegar o catálogo e jogar dentro do próprio serviço, porque, como a gente sabe, muitas empresas estão cheias de contratos por aí. Então, por exemplo, a Disney comprou a Fox, mas os filmes da Fox no Brasil são transmitidos pela HBO Max, porque a Fox tinha um acordo com a HBO. Então tem muitos emaranhados aí ao redor do mundo todo pra gente colocar definitivamente, ó, eles vão conseguir isso, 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 porque dependem de contratos aí espalhados pelo mundo inteiro. Mas quem seriam os favoritos, digamos assim, dentro desse leilão? Eu começaria pela favorita, obviamente, a Apple. Muitas pessoas já estavam falando da Apple comprar a Lionsgate, e também eu já tinha ouvido boatos da Apple comprar a Starz. Então ela tem que ser a favorita, porque ela nunca fez uma compra de grande porte, ela tá querendo aumentar o seu catálogo, e a Starz tem um conteúdo de uma qualidade muito elevada. Eles não produzem tanto conteúdo assim, então eu diria que eles têm um padrão de qualidade mais ou menos parecido. Foi inclusive um comentário feito no meu último vídeo, uma pessoa fez a afirmação lá no meu Twitter, né, que eu li no decorrer do vídeo. Ela falava que a Starz Play é a que mais preza pela qualidade. Eu discordei, falando que eu acho que a Apple é a que mais preza pela qualidade, só que eu colocaria as duas mais ou menos no mesmo patamar. Então faria total sentido, né, para a Apple TV Plus comprar essa empresa para botar dentro do catálogo. E obviamente a Apple é a maior empresa aí do Ocidente, né? É uma das maiores empresas do mundo. Então com certeza ela teria dinheiro de troco ali, né, dinheiro do almoço, para comprar a Starz Play, diferente de alguma dessas outras empresas que não estão passando por um período tão positivo assim. Outra empresa que já tinha sido citada nesse tipo de conversas é a Paramount, mas a Paramount em um leilão eu acho que ela não tem o mesmo poder de fogo que essas outras empresas que eu vou citar aqui, então eu colocaria ela como a azarona, né, dentro desse leilão aí que tá acontecendo pela Starz. Eu não diria que ela tem tantas chances assim. Outro que eu colocaria quase que como descartado nessa possibilidade é a Warner, né, e consequentemente a Discovery. Eles estão tendo que passar pelos trâmites legais aí de fazer uma fusão dessas proporções, então eu não acho que eles tentariam mexer com mais essa situação envolvendo a Starz. Então eu excluiria completamente tanto a Warner quanto a Discovery, e eu colocaria a Disney também como uma das favoritas. Eu não acho que eles teriam problemas, porque a Disney e a Fox já estão fundidas, né? Elas já são uma empresa só. Então acho que como a Starz é uma empresa tão pequena, eles não teriam problemas, né, mais ou menos nas proporções aí de uma Marvel, de uma Lucasfilm. E a gente sabe que a Disney tem fome aí, né, por comprar empresas menores, porque eles têm feito isso no decorrer dos anos. E eles conseguiriam dar uma boa inflada no catálogo do Hulu lá nos Estados Unidos e do Star Plus, né, aqui na América Latina, e inclusive do Star, né, nos países lá na Europa, onde a aba Star tá dentro do Disney Plus. Então eles conseguiriam dar uma bombada aí no catálogo, coisa que eles já fizeram com a compra da Fox, então eles não precisam, mas eu acho que nunca dá pra gente descartar a Disney quando se trata de uma compra. E finalmente, né, outras duas empresas que não dá pra gente excluir completamente. Primeiro a Amazon. Eu acho que a Amazon é uma empresa tão grande aí quanto a Apple, né? É uma das gigantes. Então eu não excluo a possibilidade dela também entrar nessa jogada. Eles gastaram aí quase US$1 bilhão para fazer a primeira temporada do Senhor dos Anéis. Então eu não excluiria a possibilidade deles tentarem comprar. E finalmente a Netflix.
A Netflix não fez muitas compras aí, mas eles estão comprando estúdios, eles estão comprando empresas de quadrinhos, né? Eles compraram a Miller World, eles compraram o Albuquerque Studios, eles compraram recentemente uma empresa de efeitos especiais, que eu vou trazer um vídeo aqui no canal ainda para falar a respeito disso. Então eles não são aversos a grandes compras. Eu acredito que seria uma ideia muito boa, né, eles comprarem Starzplay, porque eles aumentariam o catálogo, eles continuariam se distanciando cada vez mais dos concorrentes, né, mantendo a liderança aí pelos próximos anos, e a Starz poderia ser uma peça fundamental nisso, além de todo o conteúdo original que eles estão trazendo. Então é isso, eu poderia entrar em mais detalhes a respeito do que foi falado lá na Earnings Call, mas eu não sei se muitas pessoas têm interesse nesse serviço de streaming, né, no Starzplay. Então eu dei mais umas pinceladas gerais aqui a respeito desse assunto, porque a venda foi aprovada já, né, no dia 2 de novembro pelo board, né, pelo conselho de membros ali da Lionsgate. Então a venda já tá, tipo assim, eles já botaram um anúncio, já botaram ali, né, no Mercado Livre, ó, a venda, e aceitamos propostas. Então é isso que está acontecendo, pode ser que nos próximos dias já seja anunciado alguma coisa nesse sentido, porque como eu disse, muitas propostas devem estar surgindo na mesa aí da diretoria da Lionsgate, porque o mercado está muito aquecido nesse sentido. Então eu acho que logo logo a gente vai ficar sabendo alguma coisa a respeito desse assunto, e como sempre eu vou trazer o vídeo rapidamente aqui para vocês. Então eu gostaria de saber o que vocês acharam do assunto de hoje, digam aqui nos comentários, curtam o vídeo e se inscrevam no canal. Valeu! E nos vemos em breve!